Fala pessoal, muito bom dia. Iniciando mais um videozinho aqui de final de semana, aqui mostrando o nosso meliponário e as atividades que a gente faz aqui com ele. Ali um reservatóriozinho para receber água e se vocês conhecem que é uma alma de gato, passarinho aqui da caatinga, né? Esse barulho que vocês estão ouvindo aí é a bomba que eu coloquei lá, um dispositivo de alerta para quando estiver funcionando. Tá fazendo a irrigação aqui, ó, de uma das plantas importantíssimas para a meliponicultura, que é o amor agarradinho. Eu tenho do branco e tenho do rosa. Hoje, como nós vamos falar sobre a cupira, então nada mais, nada menos do que não podemos deixar passar em branco e falar também um pouco da importância de cultivar o amor agarradinho, né? E aí, ó, irrigação simples. Depois eu posso. Se vocês quiserem, eu posso estar fazendo um vídeo sobre pequenas irrigações para quem tem baixo índice pluviométrico, né? Tem região de seca, mocinha branca, né? Mais duas caixinhas ali. Enfim, vamos lá para as cupirinhas. Só uma voltinha aqui rápida do meliponário. Tirei mel ontem, tá? Tirei 2 litros e pouco de mel. Ó, pessoal, tenho que mostrar para vocês bem rapidinho. Quando vocês detectarem essa colônia de vespa, né, cafinfin, enxu, não sei como é que vocês chamam por aí, né, é sinal de que o local tá o próximo dele tem néctar à disposição. E aqui onde é que ela tá? No amor agarradinho, né? Elas adoram amor agarradinho também. E vocês podem ver, ó, quem tá aqui, ó, as donas do vídeo de hoje, as cupira. Tava sem foco, deixa eu ver se eu consigo. Ó, aqui em cima aqui, ó. Certo? Então quem cria cupira tem que ter amor agarradinho. É uma planta que elas adoram. Dá pra ver aí, né? Ó, elas aqui, ó. Então, vamos lá pro vídeo. Vamos lá pras cupiras. Vamos manipular hoje essa colmeia aqui, ó. Vamos procurar se tiver alguma realeira. A gente já vai fazer a multiplicação, tá? Lembrando que esse tipo de enxame, né? Esse tipo de espécie, perdão, Partamona cupira, ela tem que ter necessariamente uma realeira. Caso contrário, você não vai ter sucesso na multiplicação, beleza? Vamos abrir aqui mais uma vez, dar uma procurada legal. Coloquei pra cá um pouco distante, que pensa numa abelhinha braba, meu velho. Pronto, ó. Mostrei pra vocês no outro vídeo. Tem bastante alimento. Tentei fazer uma limpeza aqui, ó. Importante essa manutenção, pessoal, porque no ato do trabalho, não vai entrar na colônia, mas pode enganchar alguma abelha aqui se ter problema com campeira, tá? Então vamos lá. Abelha cupira, Partamona cupira, né? Parente da Partamona elleri. O nome popular dela é da Partamona elleri, que é a boquinha de sapo, tá? Então nós temos aqui o Partamona cupira. Eu vou pegar aqui, vou abrir esse ninho e vou desligar a bomba ali também, senão vai atrapalhar aqui o vídeo. Olha o local delas aqui, como já tá cheio de abelha, ó. Vamos lá. O enxame tá bem forte, velho. Agora não tô me atacando um pouco não. Alguma realeira aqui, rapaz. Agora estão me ferrando aqui no meu cabelo. Vou dar uma pausazinha aqui e voltar daqui a pouco. Segura aí, tô me atacando, não é pouco não. Olha só, pessoal, consegui outra coisa para falar pra vocês aqui, ó. Observem que as cupiras, elas são bem organizadas, tá? Elas separam o mel do pólen. Em sua maioria, o pólen vai estar, os postos de pólen vão estar próximo ao ninho. Isso já para alimentar as crias, ok? O mel está aqui do lado, não quer dizer que aqui não tenha. Tem também, mas muito pouco. Elas separam muito, colocam o pólen muito próximo aqui ao ninho. Tá? Eu vou tentar pegar com cuidado essas crias verdes aqui. Tá? Estão me atacando muito, eu estou sozinho hoje. Para ver se a gente localiza alguma realeira.
Então fica a dica, pessoal, não façam multiplicação desse enxame, dessa espécie, sem que haja uma realeira, beleza? Bom, pessoal, voltando aqui, né, a gente não identificou realeira ainda. Você pode ver que lá embaixo vem crias novas, tá? Até acabei estourando alguma coisa, mas não tem previsão de realeira aqui. Tá, o enxame é bem populoso, tá me atacando demais aqui, mas isso é super normal. Eu gosto de abelha defensiva, então hoje não rolaria uma divisão, tá? Não pega crias maduras, leva pra caixa sem realeira não, achando que vai dar certo, que não vai funcionar. Beleza? Ó como é que tá isso aqui, ele tá me atacando. Ó o naipe dessa colônia. Muito forte, muito forte. Eu não quero mexer muito aqui embaixo, porque, deixa eu ver se eu consigo fazer mais alguma coisinha aqui, porque possa ser que eu venha isso com sempre cuidado. Não vi a rainha, mas pela postura a gente tá vendo que tá tudo ok com ela. E o pau tá rolando aqui, viu? Tudo. Todo cuidado. É, mas não parece ter realeira ali não. Enfim, não tem realeira. Não podemos fazer essa multiplicação hoje. Mas fica essa dica, ó. Colocar sempre um pouquinho de barro do próprio cupinzeiro, digamos assim, sujando, melando a tampa da caixa. É uma espécie também que não gosta que a gente coloque acetato, tá? Não gosta que a gente coloque plástico, então é madeira com madeira mesmo. Fecha ela toda de madeira e acabou. Ah, mas eu vou fazer a manutenção, vou abrir e vai arrebentar. Vai arrebentar pouca coisa, elas vão lá e reconstruem, não tem tanto problema não. Agora não coloca o plástico, não coloca acetato, nada disso, elas não gostam. Alguns criadores colocam, eu também colocava nessa espécie, mas eu vi que a evolução é... O desenvolvimento do enxame é totalmente diferente. Olha para essa colônia. Colônia forte. Crias. Bastante crias. Né, em ponto de divisão já. Pena que não tem uma realeira ainda. Mas vocês veem que tem bastante cria. Daria para fazer uma divisão se eu quisesse fazer hoje. Se houvesse a presença de uma realeira. Então, vocês estão vendo aí que o enxame está muito bem, né? Preciso falar nada, as imagens por si só já. Olha aqui, ó, pessoal, ó. Deixa eu tirar aqui um só pra vocês. Isso aqui não é alimento não, viu? Isso aqui é mel puro. Ué, não sei vocês aí se já provaram alguma vez o melzinho dessa abelha. Olha como é clarinho, ó. Ó. Falar com vocês, é bom, viu? É uma delícia. Olha pra aí. Olha pra esse enxame. Beleza, pessoal? Esse foi um vídeo da abelhinha cupira. Parta a mão na cupira. Infelizmente não deu pra gente fazer a divisão hoje, mas pelo menos vocês conheceram um pouco mais. Elas costumam fazer esses pilares, ó. Perceba que essa parte acinzentada foi porque eu passei o produto delas mesmo. Nada mais que é que aquela. Que é esse barro aqui do cupinzeiro, ó. O que você vai fazer? Simples, pessoal. Pega esse barro do cupinzeiro. Destrói aqui um pouco isso aqui, ó. Tá? Destrói isso aqui um pouquinho. Dilui com água mesmo. Não precisa ser com álcool não. Com água mesmo. Com um pouquinho da cera, da resina delas. Olha o tom de abelha aí. E aí você vai rebocar por dentro. Passar por dentro. Vai melando, entendeu? Pronto. Vai ficar o cheiro do cupinzeiro aqui dentro da caixa. E as abelhas vão aceitar muito bem. Ah, mas tem pessoas que não colocam tal e vai bem. Olha, vai. Eu também já tive caixa assim, mas vai com o tempo. Elas se definham, viu? Algumas levam 2 anos, 3 anos, 4 anos. Outras um pouquinho mais, mas depois vai se definham. Então, se você não tiver cuidado na manutenção, não tiver tá alimentando, elas vão, acabam perdendo. Então, o ideal é você... Ela como tem essa relação com o cupinzeiro, com o barro do cupinzeiro, é interessante. Tanto é que a pergunta é simples. Elas nidificam em oco de árvores? Ou seja, na madeira pura? Não. Então elas têm essa simbiose, né? Elas gostam do cupinzeiro. Então já não tem um inseto do cupim aqui, então nada mais
do que justo, digamos assim, para elas, do que a gente colocar esse barrinho para que elas possam se sentir mais à vontade, o mais próximo possível do ambiente natural delas, né? Lembro, sempre repito, elas não têm que estar onde a gente quer. A gente tem que colocar elas o máximo, né? Imitar o máximo ou copiar o máximo do que elas vivem em ambiente natural, beleza? Esse foi mais um videozinho da abelha cupira. Bom, pessoal, chegamos ao final de mais um vídeo, né? Infelizmente não conseguimos fazer a multiplicação porque não tinha realeira, mas eu vou ficar de olho nessa colmeia para que assim que tiver a realeira fazer uma multiplicação na inteira para vocês, beleza? Então fiquem todos com Deus e até a próxima. Ah, e tiver alguma sugestão, deixa nos comentários aí, ó, eu quero um vídeo sobre tipos de caixa, tipo de florada, seu sistema de irrigação, enfim, o que vocês quiserem, deixa aqui nos comentários que já estou coletando algumas informações, algumas perguntas de vocês, eu já estou preparando um vídeo para lançar logo em breve, beleza? Fiquem todos com Deus e um final de semana abençoado. Valeu!